Boa noite, gente. Boa noite. É, então, eu sou a Samantha. E eu queria falar pra seguir o Fala Bicudo e o Dirigidor Legal em todas as redes sociais. Me segue também na minha rede, no meu Instagram, que é sassá.artes. Ah, naquela ali. Que é sassá.artes, que nessa edição do jornal desse mês vai ter um quadrinho que eu vou fazer e eu vou postar lá. E agora a gente vai pro quadro Deixa no Ponto da Carona. Da Carona, Deixa no Ponto. Dar carona, deixa no ponto. Depois a gente vai pro chat, pessoal. Vai mandando sua pergunta que nós vamos ler sem dó e sem piedade. Dá carona, deixa no ponto. Vamos lá. Você já tá ligado como é que é, né, Coluche? Você dá carona ou você deixa no ponto? Depende da situação, né, cara? Tem cara que é folgado e quer levar a família inteira. Aí você também, ó, pelo amor de Deus, me ajuda aí, né? A gente quer ajudar, mas o cara também tem que ajudar a gente, né? É bem por aí. É. Vamos lá, Ricardo. ANAC. Agência Nacional de Aviação Civil. Ou deixa no ponto? Cara, eu dou carona. Antigamente eu era mais... Não, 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 sabe? Vai passando o tempo, cara. Você vê que o olho não é seu, cara. É da empresa. A empresa não tá nem aí. Já vi muitos motoristas lá arrumando briga por causa de carona. Chegou no gerente lá. O gerente falou, você tem ônibus? Ah, o cara ainda escutou isso do gerente ainda. Então, sabe? Então, no dia a dia, a gente vai aprendendo. Eu olho assim, eu falo, vai lá atrás. Vai lá atrás, ele nem terminou de falar, vai lá atrás. Cara. Doce, vendedor de doce, os caras tá na luta, velho. O cara sobe no ônibus e fala, cara, valeu, briga. O cara agradece, falou, o da frente não quis. Eu falei, é, eu vi, mano. Sacanagem, o cara tá trabalhando, velho. Tipo, é porque tem motorista que fala, eu tô fazendo o meu, dane-se o cara. E não leva o cara, pra que isso? Então eu levo o cara que vende doce, eu dou carona. É igual eu falei, né? Só a família... Me ajuda também, né? O cara vem lá, ô, dá uma carona. Aí eu falo, só você, né? Não, eu e eles. Aí vira pra trás, tá todo mundo no ponto, sentado assim, ó. Aí não dá, né? Nesse caso, você dá carona, mas e pra ANAC? É. Pra ANAC? É. Eu dou carona também. Eu dou carona. Dá. ANAC, eu dou carona. Se eu chegar lá... Ela que regula tudo, né? Ela que regula tudo. Isso. Eu dou carona pra ANAC, sim. Vamos pro próximo aí, Ricardo. SP Trans. Treinamentos da São Paulo Transporte. SP Trans. Dá carona ou deixa no ponto? Os treinamentos. Bom, eu dou a carona, vai. Eu dou a carona porque os caras estão ali cumprindo com a obrigação, né? Cumprindo a lei, não é verdade? Pela segurança. Estão fazendo o trabalho deles também. Então a gente se coloca sempre no lugar do próximo. Eu dou carona para São Paulo Transporte. Vamos lá, Ricardo. Cesta básica. Cesta básica. Vai ficar no ponto. Eu nem paro. Não para? Não paro. Cesta básica não paro, eu passo direto. É. O feijão, a mulher sabe. Ela tá assistindo aí. Pelo amor de Deus, é 2 horas pra cozinhar isso aí, velho. Ah, não, manda um Camil, cara. Um Camil, pelo menos. Mas tá Camil, hein? Já que trocou de cliente, né? Mulher não, melhorada, né? Pra mudou nós, de cesta, né? Foi. Mudou agora, passado, não foi? Né? Agora é nova cesta. É, sabe o que cesta. Eu gosto dela? De abrir aquele doce, mano. De goiabada lá, né? Parece uma pasta aquilo ali, velho. Que você vê lá. Você corta e vai puxando ali, né? Vai ser um chiclete, velho. Não, eu pra comer tive que jogar no forno lá pra dar uma derretida no bicho. É sério? Você consegue cortar ele? Não. Hã? Dá pra cortar, não. Mano, dá. Você que... corta, aí você tem que puxar da faca, gruda no dedo, você não. Puxa do dedo. Não, véio, assim mesmo. É, pô. Não é? É, tá falando a verdade, tem que amolecer um pouco, não foi? É sério? É, pô. É sério, moleque. Tá bom. Não é mentira? Não, eu não como. Você não come doce? O que você faz com ele? Eu dou pra Vanessa. Ah, a Vanessa agora também não pode comer. A Julinha come. É sério, vou fazer um vídeo disso daí, eu abrindo esse doce, velho. É sério. Não dá, é. Caso de polícia. Abre a cesta lá, mostra, entendeu? Passo a passo. Comandante Hamilton. Esse é o pai dos caras, hein, mano? É um sortudo esse cara? Sim. Ah, não, não, não é sortudo. Ele lutou muito pra chegar onde chegou, cara. Ele tem uma história, né, velho? Então hoje as pessoas olham assim e falam, é sorte. Não é sorte, o cara lutou, mano. Sabe, eu admiro muito ele. Tá, você vê a do Thiaguinho aí, a briga aí. Vendeu apartamento, sim, vai vender carro. Carro, sim. Paraisópolis, a comunidade. Ah, lembrou o nome? Paraisópolis, cara. Ele, da comunidade, ele? Cara, um cara muito 10, velho. Eu não conheci ele ainda pessoalmente, tá? Não, e nunca nem vi ele, eu nunca vi ele.
né? Nem na fonia no helicóptero também nunca escutei ele. Ainda, a minha mulher ainda perguntou pra mim uma vez, mas se você, de repente, tá voando lá, fazendo sua aula, e aí você escutar o comandante Amitarraf, segura que ele vai ouvir. Porque eu vou falar, cara, eu sou seu fã, velho. Não, comandante, cara, eu tô voando, o comandante Hamilton, ele também tá voando. É isso que eu ia perguntar. Ele é tipo um popstar, você tá entendendo? É mais ou menos, né? Ele é um ícone, né? Ele pra é todo ícone, mundo, né? É, mano. Ele é pioneiro, né? Ele pioneiro, é um dos caras que... O comandante Hamilton, o que vem na cabeça? É. Ele parece ser humilde, né? Aparentemente, olhando assim... O pessoal fala que ele é humilde, tá? É, né? O pessoal que olha... da área fala que ele é muito humilde, muito, muito. Eu tenho um amigo meu, o Paulo, um abraço pro Paulo também, tá no Grupo VHD. Pessoal do Grupo VHD! É. Abraço! O pessoal deve estar falando, pô, mais de uma hora aí e tal. Você vai esquecer, chega lá e começa as cobranças. Você não mandou, você não mandou, né? Entendeu? A diferença de vocês para... Pessoal do grupo do VHD lá. Pra quem é motorista, é, vamos supor, eu tenho 17 anos de transporte, né? No seu caso, vocês falam horas, né? São horas. Tenho, eu vi lá quando tem acidente, o comandante era experiente, tinha 15 mil horas de voo. Sim. Esse cara... Sabe quantas horas ele tem? Então, isso que eu ia perguntar. Há um ano e meio atrás, ele tava com 27 mil horas de voo. Nossa, cara. É o mais disparado no Brasil. Você é louco. Isso aí, cara, o cara voa todo dia, velho. E voa 8, 10 horas. Se você for colocar no papel, é muita hora de voo. Caramba. Cara, eu tô chegando na minha 60 horas. Caraca. E o filho dele também tá bem, né? O filho dele também seguiu a carreira do pai, você viu aí? Mas aí Juan Hamilton, né? Um abraço pro Juan Hamilton. Mas aí fica mais fácil. Meu, qualquer empresa pega, né? Sim. Ah, 27 mil horas. Não tô nem falar que tem 27 mil, eu sou o comandante Hamilton. Vem trabalhar conosco. O cara quer nem saber de hora, né? Quer saber de hora. Ele ganha 7 mil por hora? É. Quando ele fazia, acho que ele trabalhava na Band, era aquele que ele eu fazia. Eu não sei quanto que ele ganhava, se eu falar, eu tô mentindo, eu não sei. Ontem, ele ganhava uma entrevista dele que ele ganhava 7 mil por hora. Bom, o comentário que o pessoal fala aí, que o helicóptero que ele pilota hoje, tá? Hoje, que é um outro helicóptero. Não é o de antes, tá? O Nils lá, é o helicóptero mais moderno. O pessoal diz aí os comentários que é dele. É isso que eu ia falar agora. Não sei se é dele. O comentário, o pessoal da área, né? Que eu tô ali, o pessoal comenta. Ah, mas, né? Eu falo, mas será mesmo? Eu pergunto pros caras lá, será? Eu falo, não, não sei se pra é dele compensa, tal. Não, cara, porque ele ganha por hora. É, não tem que fazer manutenção. Deixa pra empresa. Não sei se compensa ele ter o helicóptero próprio, mas enfim. Não. Tem mais, Ricardo? Eu também não sei. Pé de bode. Pé de cabra. Pé de bode. Pé de bode. Vai ser um bode, velho. Pé de bode. Pé de cabra. Pé de bode. Pé de bode. Não, hoje em dia... Vai ficar no ponto. Certeza. Bonitão, no mano. Beijo pra mulher que tá assistindo. Chega em casa e dá um monte de beijo. Sete anos ele deixa. Sete no anos ponto. Deixa no ponto. Vai ficar no ponto. Ai, meu Deus. Não podia escapar essa. Você leva ou deixa no ponto? Você leva ou deixa no ponto? Sinceramente. Não vai mentir, Adriano. Ultimamente eu ando levando cada porcaria. Você tá comendo pouca amendoim, viu, filho? Ele come a bandeja toda aqui no programa. A resenha aqui é legal, né, cara? Ele falou uma volta que você vai gostar, né? Legal, resenha. Se vai me mata, mas mano. Ele não conhecer agora foi o máximo, né? Vou deixar no ponto. Os caras falam isso, mas o que é isso? Eu olhei, mas... Pô, ciência, né? Ciência, né? Pé de bode. O cara tem a moral de falar pé de bode, mano. Parece, mano. Parece? É, igualzinho. Depois você me ensina a mentir, nós ficamos vermelhos. Eu vou te ensinar. Quer lá pra... E você, Vagninho, você leva ou deixa no ponto? Não, eu deixo no ponto. Ah, deixa no ponto, passa batido. O Vagninho... Não é nem pulado. Joga o tapete vermelho, mano. Fala, ei, não vai pagar não, fica aqui.